Eu e a minha irmã tá fazendo uma base aqui. Oi, gente, nós tá fazendo uma base aqui para 500 dias. E olha como tá nossa base. A gente vai esconder porque vai ficar de noite, ó. A gente já arrumou os lugares onde que cada um fica. Eita. Aqui, gente, vou mostrar meu inventário para vocês, ó. Eu tenho escudo de rebelião, tem costela de mamute que minha irmã fez, que ela é chefe. Eu tenho um martelo, o canhão laser, isso, 34 sopa, isso, pá de neve, rifle, lanterna, rifle, arma de alien, machado forte e saque infernal. Eu também tenho carne. Davi, é mesmo, né? O escudo de rebelião era meu, que você precisava ir lá arrumar uma fogueira. E, gente, nosso recorde era 300. Olha, quando ficar de dia eu volto pra mostrar como que ficou. Peraí. Oi, gente, voltamos aqui no de 500. Olha, nós vamos mostrar a nossa base. A gente fez aqui no Polo Norte, ó. Nós não sabe se foi a primeira pessoa a fazer isso. Nós matou um monte de mamute que eu tava com escopeta tática. Nós solou tudo. Aqui embaixo caiu um monte de cenoura. Aí, ó, eu que fiz essa farm aqui na primeiro. Cê é louco, fiquei com muita sopa. Cê é louco, não acaba. Não acaba. Ai, 50. Tá. Olha, aqui é que minha irmã se escondia. E do outro lado é aqui que eu me escondo. Aqui o presente amarelo pra gente. Eita. Gente, e eu tô formando 12 peões. Eu consegui minhas cruzes do sonho. Oi. E, gente, o nome da minha irmã é Manu. A avó dela, ou alguém da família dela, baniu o TikTok dela. Aí ela não consegue. Ela não tem canal. Ó, aí isso aqui é a nossa farm de comida. Aqui, ó, o tanto de item. E tem muito mais aqui. Nossa, viu? Eu peguei o tridente. Nossa. Aí, nós vai deixar o Alce nos matar, né? Né, gente? Mano, Ele que teve a ideia. Eu não concordei com nada disso. Eu queria chegar a mais dias pra gente. É porque a gente começou às 2 horas da tarde. Agora é 7h30, cara. Não vai dormir aqui tentando chegar no dia 1000. Não, mas eu não quero chegar no dia 1000. Eu quero chegar até onde a gente consegue. Se você morreu, você morreu. Se eu morri, eu morri. E aí vai ser isso. Aí, Tá, se esconde. a gente vai se salvar até acabar as bandagens. Se acabar as bandagens, já era. Ah, eu não consigo me esconder. Ô, gente, então a gente vai ficar mais um pouquinho aqui pra upar dias e formar doce. Aí a gente volta com vocês. Davi, eu quase não consegui me esconder. Nossa, que azar. Tá com fome essa noite, o corpo me esconde pra eles aparecerem. Oi, gente, nós voltamos aqui, né? Pra avisar que a gente vai ficar mais aqui jogando. A gente não vai gravar tudo pra vocês, porque senão não vai dormir aqui. Aí, eu quero farmar 300 doces, aí eu vou conseguir 30 diamantes. E eu quero juntar 200, e eu já tô com 120 e pouco. Aí, tipo, eu vou ficar aqui, não importa de qualquer jeito. Eu vou ficar aqui até eu pegar 300 doce. Que tá tendo uma oferta, né? Davi, você tava perguntando pra mim com quantos doces eu tava. Agora eu consigo te responder 188. Nossa, poucos. Tá, gente. Não vai ficar um pouquinho ficar, né? Olha que o tanto de item que a gente tem, mano. Tem comida infinita, tem tudo infinito. Presente também. Deixa eu abrir aqui. Kit de machado. Eu tenho 100 munição de rifle e 78 de revólver. Gente, e também a gente arrumou um lugarzinho ali só pra ficar ficar e também as ferramentas. Fi. E ali tem ferramenta para 400 pessoas. Cê é louco, e também não.
Oi, gente, continuando aqui, né? Passou mais um dia inteiro na vida real. Tô zoando. Aí, né, gente? Eu tô farmando doce aqui e falta 2 baús, velho. 2! Tipo, a gente nem tá pegando mais comida aqui. Olha o inventário. Cê é louco aí, compensa. Mais um tridente, meu Deus. Ah, cara. Só vem tridente agora nesse baú. Né? Ô, gente, cara, eu vou arriscar. Eu vou ir na fogueira só pra ver quantos cultistas que tem. Só pra vocês verem. Eu não vou morrer, não, porque eu sou bom. Davi, Oi. pega combustível. Vou nada. Gente, eu tô chegando aqui na fogueira. Gente do céu! Os amigos se reencontrando. Mano! Peraí que eu chamou tenho a que atenção. voltar. Fudeu. Você chamou a atenção. Sim, tá ficando de noite. Gente, eu vou morrer. É, gente, matar a aula, gente. Nossa, gente. O bosta. Gente, eu e meu irmão fez uma coisa. No dia 600 a gente vai quitar. Beleza? Eu Porque concordei. Porque senão a gente ia dormir aqui jogando. Ia morrer de fome no final de tudo. Tururu. Tururururu. Ô, gente, a gente tá quase na metade do nosso caminho. Daqui 2 dias a gente vai estar na metade dos 600. Não, pera. Falas erradas. Oi, gente, voltei aqui pra dizer que não vem um presente amarelo. A gente já passou uns belos dias aqui e não vem amarelo, velho. A gente aqui tá há muito tempo. Você já perdeu tudo. Tá, gente. Olha, no dia 600, eu e meu irmão vai tentar matar aquele tanto de cultista. Porque a gente já vai morrer, né? Vamos lá, gente. Se a gente ganhar aqui, nós vai sair com um guerreiro. Gente, já estamos faltando muito pouco dia 600. E olha quem apareceu. Davi não precisa recolher os doces. Por quê? Os doces se você deixar ele recolhido sozinho. É. Gente, deixa nos comentários se isso é verdade. Eu acho que é fake. E ela não sabe se esconder, né? Peraí, cadê tu? Ela não sabe se esconder, né? Aí ela se escondeu aqui e morreu. O que tem? Eu só morri. Quando tem que morrer. É gênia mesmo, hein? Pausa bom. Gente, agora a gente vai se despedir dos nossos itens. Eu não vou me despedir de tudo, não. Vou largar de tudo. Tudo que eu tenho é isso. Eu não vou largar minhas comidas. Minhas comidas eu vou comer. Bandagem. Eu vou largar Pá. isso daqui. Eu não tem como eu largar. Gente, eu tô muito triste. Peraí, amanhã vai pegar, né? A gente vai tentar matar os cultistas. Eu não vou tentar matar nada. Vai, eu caí. Mas não se esconde. Não, Manu, só pra gente morrer como herói. Canhão aí. Gente, voltamos a gravar. Que a gente vai lá. A gente vai tentar. A gente vai pegar tudo que dá. Cadê o meu martelo, bomba? Aqui, ó. E onde? Não, outro. Não, ficou com querido. Vai, bora. Gente, que vai ser tudo ou nada. Uau, você tá com fome, quer ver? Tá. Não. Não? Ele não tá com fome hoje. O que é então? É o comerciante de pele. Tá. Gente, eu vou pausar para o vídeo não ficar 10 minutos. Gente, nós vai aqui. Vai, vamos. Vamos. Cadê você? Tô aqui. Vem. Vem. Vamos. Sim, dá licença.
Então, gente, esse é o vídeo da nossa base de 600 dias. No começo eu só ia gravar a nossa base de 500. Aí minha irmã decidiu a gente ficar mais, né? Inteligente ela. Então, tchau. Com Deus.